Vou usar na cidade de Christmas para passar os Christmas com a família. Tá animada? Tá animada? Vamos, Rio Grande do Norte. Nós vamos viajar pelas nações. Vamos pela Gol. Vamos para Great North River. Oh, mano. Tá filmando ainda. Vamos pousar na cidade de Christmas para passar os Christmas com a família. Aqui, ó, o papai vai com o carrinho de todas as malas e a mamãe vem com o pistão pra patinho, pra neném. Né, amor? A Gol é pra lá, ó. É. Vamos fazer o check-in, porque com o bebê só pode fazer o check-in aqui no aeroporto. Um pequeno, tá no pistona, embarcando aqui, ó, na aeronave. E aí, amor, tá animada? Tá animada? Então aqui, ó, vamos voar no avião para o Rio Grande do Norte. Cheio de malas. E aí, primeira vez que voamos com a nossa neném. Aqui, ó. Opa. De boa. E aí? Tô bem, tô cansado. Como é que foi? O nosso filhão? Ele foi super tranquilo. A viagem naquele, na praia. Quase não teve turbulência, né? Graças a Deus. É. É do neve do avião. Ai, não. Nós chegamos no Natal. Chegamos Rio Grande do Norte. Oxi, agora a gente carrega o sotaque. Carrega o sotaque. Se tiver variado alguma coisa agora, é a linha de novo. É a cara dele. Tapioca com suquinho de laranja, né? Que queria, mas... Verdadeiros estudantes de medicina. O primeiro desafio veio formar os grupos de ciclo do ciclo clínico. Quem diria que fazer grupos seria uma tarefa tão difícil, não é mesmo? Mas uma coisa é certa, apesar das tretas, temos a certeza que ficamos ao lado das pessoas certas. Ali naquele período, a subdivisão de três pequenos grupos em uma pequena turma começava a se encaminhar. O Bond, o Dreams e a Nata estavam prestes a se formar. Amizades verdadeiras foram... Penetrando no interior dos lares. Meus olhos serão cegos. Minha língua calará. Os segredos que me forem revelados. O que terei como preceito de honra. Nunca me servirei. Da minha profissão. Para corromper os costumes. Ou favorecer o crime. Se eu cumprir esse juramento, com fidelidade, gozem para sempre, a minha vida e a minha arte, de boa reputação, entre os homens. Se o infringir ou dele afastar-me, suceda-me o contrário. Assim prometo. Olha, amor, olha aqui. Agradecendo. Convidando.
Carlos, Afomanda, Isadora, Cristina, Moraes, Pinheiro. Vida!